Estúdio F Nunes Produções, dando mais qualidade a seus comerciais. Eita, ministro, eu esqueci aqui na nossa rádio agora. Chico Pode, César Silva, ou César Soda, é que nós aqui, ó. E vamos ouvir o nosso programa de hoje, né, como nossa rádio faz muito sucesso, como pessoa Chico Pode, José do Pode, tudo está aqui na rádio hoje, muito assim, ó, né? Mas eu acho que o Chico pode falar uma coisa. Olha aí, seu Chico pode. E agora o senhor vai aparecer? Boa tarde. Boa tarde, Chico pode. Como está o senhor? Tô bem. O senhor estava viajando? Não é, meu filho. Eu peguei um tal de frouxo grande. Pode entrar no rio, retornando. Eu peguei um de frouxo, rapaz. Passei dois finais de semana acamado. Não é mesmo? Deitado no chão rolando. Rolando uma dor assim no pé do sovaco, crescendo com o pé do mocotó. Queria ver, cadê aquele pessoal velho, aquele antigo velho? Ah, o pessoal, o senhor está esperando o senhor aqui, né? Mas, homem, é doido pra falar com o Joãozinho, aquele povo lá dali de baixo ali. Lá dos conjuros, né? Sim, lá perto do açude de Barquim. É lá do pau São Vicente, né? É, Vicente de Grosso. Oh, ele mesmo. Cadê ele? Mas nunca ligou. Ah, ele é só ali pra no final de semana, o senhor tá aqui na rádio. A programação amanhã tá toda surtida. Amanhã Chico do Bode tá cedinho, coladinho no rádio. Então quem quer ouvir, liga baixinho, aí vai ligando para 87.9, que Chico do Bode amanhã tá com novidade, viu? Chico, pode, é o senhor aqui na rádio, eu vou botar um sozinho. Agora. O senhor pode pedir. Posso pedir? Pode, o rapaz pode lá. Bota aí, menino, forrozinho de calcinha preta, qualquer um, dá certo. Tá certo? Tá, não tem mais não. Tá vendo, seu Vicente? Amanhã Chico pode estar aqui pra falar com o senhor, viu? Seu Vicente, amanhã como sem farta, amigo velho. Você e essa turma de baixo do pau de coisinha ali. Mano, seu tem... Vicente. Isso, mas o pau dele tá mais busto que folha de oito cita. Com certeza, seu pai. Vamos dar uma mocinha agora, né? Bota aí a tal da caixinha preta pra seu Vicente, Vicente de Grosso e a turma toda ali debaixo do pau dele. Até murcho. Bota aí. Qual é a rádio? 87.9. Qual é o programa? Radiola. Com certeza, vem com o senhor aí, menino.